Olá pessoal, eu sou o Fábio Costa e aqui mais um vídeo no canal Rock Story. Para quem não me conhece, eu já estou há algum tempo aí atuando na internet, né? Tenho alguns grupos, criei alguns grupos no Facebook falando de rock, falando de música progressiva, no WhatsApp também. Tenho dois blogs que eu faço lá, né? Monto resenhas de compilo informações da internet e monto as resenhas de álbuns, de história das bandas. O estilo mais curto é o rock progressivo, mas aqui também no canal Rock História eu quero explanar para vocês tudo que eu gosto fora do rock progressivo, né? Os estilos que eu curto desde garoto, desde que eu comecei a curtir rock, curto muita coisa e vou falar sobre isso aqui no canal Rock História. Primeiramente, quero deixar um recadinho para vocês, quem puder fazer uma visita lá no meu blog, no. No blog rockstory.rockstoryblog.blogspot.com, né? Esse blog que eu acabei de comentar para vocês aí, que tem lá resenhas de discos aí dos anos 70, os 80, 90, heavy metal, new wave of British heavy metal, hard rock, blues rock, rock psicodélico. Dali eu faço um apanhado de vários estilos diferentes, né? Com algumas resenhas, histórias de bandas, algumas coisas assim. E dois canais para vocês fazerem uma visita, que é o canal do Eduardo Klein, né? Canal Rock Progressivo Além, no endereço está aqui embaixo. Eu vou deixar o endereço lá na descrição. E também o canal do meu amigo Carlos Gobato, Zone Rock and Roll, que ele fala de rock também, ele é muito fã dos Rolling Stones, então um canal assim, super legal também, super bacana. Aconselho vocês fazerem a visita. E também lá na rádio Prog Sky, está aqui em cima do meu ombro direito, está o logo da rádio, né? Progsky.com. Uma rádio que eu apresento um programa. Eu apresento dois programas, vou falar. Dois programas, né? Mas vou falar para vocês apenas de um, que é o programa Na Hora do Rock, que é apresentado todos os domingos, das 20 às 22 horas. Lá eu toco vários estilos de rock, né? Rock dos 60, 70, 80, 90, nos 2000, heavy metal, hard rock, blues rock, tudo que tem a ver no mundo do rock, eu estou tocando lá no programa, inclusive aceitando o pedido dos ouvintes. Está sempre tocando lá pedidos. Agora, recentemente, teve um especial, dois especiais com Gênesis, né? Em duas partes, só com o pedido dos ouvintes, tá? Então, é muito legal. Quem puder também dá uma conferida todos os domingos, de 20 às 22 horas. Na Hora do Rock, tá aqui embaixo, né? Você entra aqui no endereço progsky.com/mobi, já entra exatamente lá no player do canal, ok? E também tem um programa do meu amigo Eduardo Klein, programa Rock Progressivo e Além, todas as quartas-feiras de 20 às 22 horas, ele apresenta o Rock Progressivo e Além, onde toca progressivo e também vai além do rock progressivo, né? Os outros estilos que ele também curte e apresenta lá pro pessoal. Bom, dito isso, vamos falar agora do assunto desse vídeo aqui, né? Que é o 51 discos de 1984. Fala-se muito em 1974, todos aqueles discos saíram dos grandes medalhões, né? Da época, daquelas bandas clássicas do rock clássico, setentista. Então, mas eu também resolvi comentar aqui de 1984, são os discos que estão fazendo 40 anos de lançamento. Vou fazer um apanhado geral para vocês, né? E coloquei aqui dois avisos, tá, pessoal? Coloquei aqui discos que eu ou gosto da banda ou do disco, ou que eu conheço alguma coisa. Aqueles discos que eu não ouvi, que eu não conheço, ou que eu não gosto, não estão aqui nessa lista. Então, são 51 discos dentro do meu gosto, né? Musical. E depois eu vou me. Tá faltando algumas coisas, estão faltando muitos discos, que eu vou me aprofundar mais para frente. Aqui é um apanhado geral do que saiu nessa época aí. Então eu vou começar com algumas bandas aqui, que são as bandas que vieram lá dos anos 70. Primeiramente, o AC/DC, com o disco Seventy-Four Jailbreak, é um EP, né? Antigamente acontecia muito isso, de sair EP, né? Não era um LP completo. Às vezes vinha só duas, três, quatro músicas, às vezes. No caso até do U2 vieram oito músicas no Under a Broad Red Sky, né? Que é um show. Mas aqui
Eu não me lembro exatamente quantas músicas vêm, mas são poucas também. A característica do EP é uma coisa um pouquinho maior do que um compacto, que o que saía antigamente, né? O single, né? Então essa música tocou muito na rádio, Sevenfold Jailbreak. Uma música lá com um bom escote nos locais, já saiu, né? Depois da morte dele, né? E então é um disco que vem, traz uma música lá ainda na década de 70, que foi relançado aí como EP e fez muito sucesso. A seguir a gente tem o Bruce Springsteen. Bruce Springsteen é um cantor, né, norte-americano, e eu não sei muito bem qual é o estilo dele. Acho que o estilo fica ali entre um country, um blues rock, né, aquela música tradicional americana, mais interiorana. E esse disco aqui já tem uma abordagem mais new wave. É um disco que fez muito sucesso, né? Bruce Springsteen, acho que ficou mais conhecido. Eu mesmo conheci o Bruce Springsteen através desse disco. Eu comprei esse disco, esse vinil, logo que saiu. E desse disco saíram pérolas, né? Como a Born to USA, que é a faixa título, a Cover Me, a I'm on Fire, No Surrender, Glory Days, Dancing in the Dark, que tem videoclipe, e a My Hometown. Acho que a grande maioria aí teve videoclipe e fez muito sucesso esse disco, muito sucesso. É um disco muito bacana, com bastante teclado, né, que é uma característica ali forte dos anos 80, com muito parte de teclado, sintetizador, mas não perdeu aquela essência do Bruce lá da década de 70. O Chicago, com o Chicago 17, né, e uma música que tocou muito desse disco foi a Your Inspiration, mas tem também mais alguns clássicos aí que tocaram bastante, que foi a música Stay the Night, né? Uma música que tocou bastante também nas rádios, e a Heartbeat to Break. Tem um disco aí que também, acho que a mais conhecida aí é a Your Desperation. Flashback clássico, né? Peter Cetera no vocal. Logo depois vem o David Bowie, que tinha lançado em 83 o Let's Dance, que foi um discaço, né? Essa música tocou demais, né? Tocou muito a Modern Love também e a China Girl, né? Um disco que fez muito sucesso. E logo em seguida, em 84, sai aí o Tonight com a Love in the Alien, também que tocou muito na rádio. Um disco assim muito bacana. Tem tempo que eu não ouço, mas é um disco muito bacana. Deep Purple retornando depois de acho que 8 anos ausente, né? Deep Purple tinha encerrado sua carreira em 75, já com uma outra formação, e voltou em 84 com Perfect Strangers, que é um disco que volta com a formação Mark II, com Ian Gillan no vocal, né? Ian Pace na bateria, Roger Glover no baixo, John Lord nos teclados e o Ritchie Blackmore na guitarra. É um disco que traz ainda muito daquela essência do Deep Purple dos anos 70, mas já com uma cara dos anos 80, mas um disco sensacional. A Perfect Stranger é uma musicaço, Knock on the Back Door, outro musicaço, Nobody Home. É um disco muito bom. Dire Straits com Alchemy, né? Dire Straits vinha lá já do finalzinho dos anos 70, né? Onde começaram a carreira. Muito sucesso com Assuntos Novos Swing, que aparece nesse disco aqui, e tocou muito na rádio, uma versão estendida, que é a versão do show, aí mais ou menos de quase 10 minutos, uma sonzeira, o disco é maravilhoso, Mel Collins no vocal, a banda está tocando muito, vários clássicos da carreira do Dire Straits, até então aparece nesse disco, disco que tocou demais aqui, eu ouvi muito esse disco em rádio, era um disco, para mim, um dos melhores discos dos anos 80, sem dúvida. Elton John com Breaking Hearts, né, e duas músicas tocaram muito desse disco, né, Sad Songs e Passengers. Tocaram demais essas músicas, né? É um disco aí que eu acredito que tenha outras músicas mais ou menos no mesmo nível. Nunca ouvi o disco todo, mas no caso aí dessas duas, audição quase que contínua durante os anos 80, né? John Lennon e Yoko Ono com Milk and Honey, uma música também que tocou demais, né? Uma música já póstuma, né, do John Lennon. E o disco também é um disco que eu nunca ouvi, mas acredito que tem aí uma constância de qualidade como são os discos do John Lennon, né? Judas Priest, Defenders of the Faith,
O Judas vinha dos anos 70 ali, tentando ali, né, angariar ali uma a juventude já naquela fase mais metaleira, mesmo quando o heavy metal se afirma, final dos anos 70. E aí muito uso de tacha, roupa de couro, Robbie Alford, que é o vocalista, entrando nos shows com moto. E depois do British Steel, que saiu em 80, Point of Entry, de 81, e o Screaming for Vengeance, de 1982, onde estava a carreira do Judas estava ficando muito consolidada nos 80, ele pegou carona ali na New Wave of British Heavy Metal, né, junto com as outras bandas. Aparece em 84 com o Defenders of the Faith, que é um discaço, vários sucessos nesse disco. Eu vou falar desse disco futuramente, vou falar mais profundamente aí de um vídeo falando mais dessa área de heavy metal, hard rock. É um disco que tem a Free Will Burning, que foi um grande sucesso do disco, Love Bites também, inclusive com o videoclipe, passava muito na TV na época. É um discaço, é um dos grandes discos dos Judas Priest. Paul McCartney com Give Me Regards to Broad Street, soundtrack, é uma trilha sonora do filme, e uma música que tocou demais aí foi No More Lonely Nights, um musicão, que muita gente já deve conhecer, é um clássico aí do Flashback, né? Tocou demais essa música, realmente é um disco também que eu nunca ouvi todo, mas é aí um disco que saiu em 84 e essa música fez muito sucesso. Já ouvi falar que as músicas do disco não são do mesmo nível dessa No More Lonely Nights, mas aí eu teria que ouvir para conferir, né? De qualquer forma, tá aí a dica, um disco de 1984 do grande Paul McCartney. The Words, do Queen. Queen veio aí, né, com esse disco cheio de sintetizador, uma pegada totalmente diferente do que estavam fazendo. Desse disco saíram vários sucessos como Radio Gaga, I Want to Be Free, It's Hard Life, né? It's a Hard Life. É um descasso, realmente. O Queen estava aí em alta, né, nos anos 80. É o disco que ele, a turnê que veio para o Rock in Rio, né? Acredito aí que os fãs do Queen gostem muito desse disco, porque é um disco que tem uma pegada ainda muito boa do Queen, né? Eu gosto muito, para mim é um grande disco e disco muito marcante, né, da década de 80, ali com o Freddie Mercury, né, se consolidando como um dos grandes vocalistas do rock, e com a aparição no Rock in Rio, depois do Live Aid, o disco realmente ele se tornou um clássico dos anos 80. Rod Stewart com Camouflage, um disco também muito interessante, eu ouvi há muito tempo já que eu não ouço esse disco, mas traz dois grandes hits, que é a Infatuation, e a outra música é um pouquinho difícil de falar, que é Some Guys Have All the Look, né? Também teve um videoclipe muito legal. Rod Stewart também aí tinha vindo com o sucesso Baby Jane, que tocou muito em 83, né, do disco anterior, e reaparece em 84 aí com Camouflage. O Rush com Grace Under Pressure. O Rush apareceu com esse disco em 84, com muitos teclados, uma sonoridade ali meio, não vou dizer New Wave, mas bem oitentista, né, com uma pegada diferenciada, um sucesso desse disco, Head Sector Ray. Adoro esse disco, ouvi demais. Na época que saiu, eu ouvi o disco, um amigo meu me emprestou, e um disco que eu adoro. Tem música Head Sector Ray, tem a The Body Electric, que é outra sonzeira desse disco. Vou falar dele também mais para frente aí. Mas é um discaço que saiu em 84. The Cast com Heartbeat City. Nesse disco tem a música Drive, que é uma balada sensacional, acredito e que muita gente conheça. Também não, é um disco que eu não ouvi todo, mas pelo menos essa música é top, né, dos grandes sucessos aí de 1984. The Who's Last, né, aí um disco ao vivo que saiu do The Who, né, já abordando aí já a fase mais da metade dos anos 70 para frente. Ótimo disco também, tem ótimas músicas, né? Descasso de rua, sempre botando para quebrar. E o Van Halen com 1984, né? O 1984, daqui saíram Jump, saíram Panama, Hot for Teacher, videoclipes assim que bombaram, né? Muito uso de teclados nesse disco, né? Pelo Ed Van Halen, guitarrista, o que ocasionou a saída do vocalista Dave Lee Roth. E para mim é um grande.
Eu, a fase se encerra aí do Van Halen. Eu não curto a fase com Raga, curto pouquíssimas músicas. E é uma fase aí que eu estava muito ligado na banda. A banda realmente estava uma fase maravilhosa. Infelizmente, a banda acaba aí, né, com a saída do David Roth. Depois entra o Sammy Hagar, né, começando uma outra fase para a banda. É um discaço, não tão bom quanto os anteriores, mas é um discaço ainda com bastante teclado, né? Como eu falei, e tem algumas músicas que eu simplesmente adoro, como I Wait, um musicão desse disco. Whitesnake com Slider In, ali, né, com já uma outra pegada. Esse disco parece que tem duas gravações com duas formações diferentes, uma delas já com John Sykes, né, que tocou com Felice, tocou com Tigers of Pantang. E daqui saíram, né, alguns hits como Love in a Stranger, tocou demais, né? A banda veio ao Rock in Rio para cobrir a saída do Def Leppard, né, que tinha não podia vir por causa do baterista que perdeu o braço. E aí também foi um discaço sensacional, do Whitesnake. Tem vários hits nesse disco, como Slow and Easy também, que é um musicão. E vale a pena, viu? É um descasso do Whitesnake tinindo ainda. Por último, tem aqui o Bryan Adams, né? Não é dos anos 70, mas eu coloquei ele na lista aqui, porque ele é aquele rock pop, né? Aquele pop rock, né? E um sucesso, um grande sucesso que vieram desse disco foram Heaven, Somebody, né? Summer of 69. Tocaram demais. Heaven, então. Um absurdo como essa música tocou nas rádios. Então tá aí o Bryan Adams. Mais um disco que é o Reckless, de 1984. Agora vamos para o Dio, vamos para as bandas de heavy metal. Falei do Judas Priest ali atrás, porque era uma banda dos anos 70. E vou falar agora do Dio. O Dio, esse é o segundo disco dele, né? Saiu depois do Holy Diver. Descasso também, com a mesma formação do Holy Diver. E aqui traz a faixa título The Last In Line. E a Mystery também, que é outro musicão, We Rock, um disco também sensacional, um disco irmão do Holy Diver, né, uma pegada muito similar. O Dio ali conquistando o mercado norte-americano, né, estadunidense, e é um discaço, na minha opinião, um super disco. Iron Maiden com Parsley, viu? Grande clássico do Iron Maiden, né, que ele trouxe para o Rock in Rio. A turnê veio para o Rock in Rio, né, de 85, janeiro de 85. Esse disco, quando saiu, era uma coisa doida. A gente olhava, né, o tamanho das músicas, né, The Rime of the Ancient Mariner, e o disco, acho que mais ou menos 52 minutos. A gente fazia as contas, eu não acreditava que estava sendo disco heavy metal com esse tamanho, né, com essa duração. E é um disco que é perfeito, né, gente? Eu vou falar dele também mais para frente. Aqui tem Two Minutes to Midnight, tem Aces High, a própria The Rime of the Ancient Mariner, que eu falei para vocês aí, e The Duelists, Back in the Village. Um discaço do Iron Maiden. Para mim, o top do Iron Maiden. Kiss com Animalize é sucessor do Lick It Up, né, que a banda tirou as máscaras em 1983. E o Animalize, ele tem quase a mesma pegada. Mas para mim é um disco inferior, né? E ver o show que saiu, né, do Animalize Tour. Eu fui ver numa sala de vídeo aqui de Janeiro, eu e o meu amigo Marcelo fomos lá ver, e tocou muitas músicas do Lick It Up, do Creatures of the Night, algumas músicas antigas. E ali a banda já muito espalhafatosa, né, com essa roupa aí de pele de animal, uma coisa muito glam, né? Muito vistosa, né? Aquela coisa mesmo com muito visual impactante, né? Mas ainda um bom disco. Daí para frente, acho que o Kiss já não me agradou mais, já parei de acompanhar a carreira da banda. Metallica com Ride the Lightning, sucessor do Killer All, né? Um descasso que foi o Killer All, com aquele thrash bem cru, e o Ride the Lightning vem com um thrash mais trabalhado, mais bem produzido. As músicas estão com uma pegada um pouco diferenciada ali, mas um thrash de uma qualidade altíssima, né? Tem aí a Fight Fire with Fire, que abre o disco, a própria Ride the Lightning, From Whom the Bell Tolls, Fade to Black,
Escape, um disco cheio de clássicos. Também vou falar ali mais para frente, vou falar desse disco. Em outro vídeo, vou falar mais especificamente de mais alguns detalhes aí. Michael Schenker Group, com Rock Will Never Die, um disco ao vivo, né? Disco bem interessante também ali da carreira do Michael Schenker, né? Dos anos 80 já, naquela fase que ainda está começando a ficar com algumas músicas mais acessíveis, vamos dizer assim. Motorhead, com uma coletânea que é No Remorse. Essa é uma coletânea com interessante. Eu até não mencionaria ela aqui se fosse apenas uma coletânea de músicas anteriores, mas ela tem algumas músicas inéditas, né? Como a Snaggletooth, que é uma música inédita, e a Killed by Death. Tem mais outras duas inéditas também, e é uma super coletânea com tudo de maravilhoso que o Motorhead tinha feito até então. Bombers, Ace of Spades, Overkill e por aí vai, né? Uma coletânea muito boa para quem na época, né? Para quem ainda estava querendo conhecer o trabalho do Motörhead, não estava comprando os discos né, de estúdio. A coletânea caiu muito bem. O Saxon com Crusader, que é um disco, para mim, aí o Saxon começa a se perder um pouco. É um disco que é bom, mas ele perde, na minha opinião, ele perde muito pro disco anterior, com o Power and the Glory. Tá muito aquém do Power and the Glory, já tem umas músicas aí mais acessíveis. Mas mesmo assim, a Crusader era um musicaço, um clássico da banda. Tem outras músicas tão assim do mesmo nível, né, da Crusader. Mas é um disco legal, ainda é um saxo que eu costumo ouvir. Vou falar também especificamente mais para frente do saxo. Scorpions com Love at First Sting, aqui é um clássico do Scorpions, né, que deu ao mundo. Still Loving You, que tocou a exaustão das rádios, né? E Bad Boys Running Wild e Rock You Like a Hurricane também, que tocou demais. Ou seja, mais um disco repleto de clássicos do Scorpions, um grande disco dos Scorpions nos anos 80. E fechando essa sequência aqui, o Yngwie Malmsteen, com o primeiro disco solo dele, o Rising Force, né? Que tem aí também músicas sensacionais, como a Black Star, Far Beyond the Sun e a Icarus Dream Suite Opus 4, né? Que aí baseada no Adágio de Albinoni. Um disco que tem apenas duas faixas com vocais, escasso, Yngwie Malmsteen arrepiando. Tem muita gente que não gosta, né? Porque essa coisa da fritada, aquele cara que toca, faz muitas notas, né? Mas é um disco bem legal. Para mim, é um clássico dos anos 80 aí que eu gosto muito. Agora vamos para mais uma leva aqui de bandas. Vamos para a turma dos pós-punk, New Wave e afins, né? Gosto demais. Ouvia muito quando eu era garoto aí, né, em 84, 85, 86, nem sem entender direito o que eram as bandas, né, me ligava mais nas músicas do que nos discos. Então eu só fui realmente conhecer os discos já dos anos 2000 para cá, já com o advento da internet. Então temos aqui o A Flock of Seagulls com Story of a Young Heart. É um disco, pelo que eu li, pelo que eu já pesquisei, não é um disco assim considerado tão bom quanto os dois primeiros da banda. Aqui tem um clássico que é a The More You Love, The More You Live. Deixa eu só confirmar para vocês aqui o nome da música, que ela é um nome meiozinho complicado. The More You Live, The More You Love. Essa música, eu lembro que tocou demais nas rádios, né? Tem outras músicas boas no disco. Não é um disco ruim, eu gostei desse disco. Parece que do quarto disco para frente, realmente a banda perde todo o pique. O disco eu acho muito bonito. Country Club com Wake Up with House on Fire. É um disco que tem alguns sucessos como. Eu anotei aqui, justamente, não esqueci, The War Song e a Mistake Number 3. Né? Country Club fez muito sucesso nos anos 80, com visual, com Boy George. Né? Uma banda que eu gosto bastante, aí, não de todos os discos assim, de uma maneira, mas uma banda para mim, que banda de coletânea. Tem muita música aí que me lembra muito essa época, né? O Duran Duran saiu com o Arena,
É um disco meio ao vivo, meio estúdio, né? Saiu daí, tem nesse disco, tem um single Wild Boys, tocou demais, e tem algumas versões ao vivo de alguns clássicos do Duran Duran aí que saíram, como There's Something I Should Know, Carol's Memories, Union of the Snake, e por aí vai. Eu acho um ótimo disco, apesar que a gravação é meio estranha, parece que o público não tá pegando muito público. É um disco meio esquisito, mas é um disco bem legal. A gravação, pelo menos, da banda tá muito boa. É Kind of Bunny, para mim, um dos melhores discos dos anos 80, das bandas, né, de pós-punk. Ocean Rain, aqui, sucessos como, né, Bringing on Dancing Horses, né? Maravilhoso disco, da banda estava numa fase sensacional. Né? E desse disco aí tem a Ocean Rain, tem a The Killing Moon. Eu faço confusão, tem uma que saiu em single, mas é muito bom. É um disco, pelo menos todas as músicas assim são Seven Seas. É um disco cheio de clássicos da banda. Um disco lindíssimo, lindíssimo, lindíssimo. Tem orquestra, muito bem produzido. O Everything But Girl saiu com Eden em 84, é um disco que eu não ouvi. Eu conheço apenas uma música e realmente uma música muito boa. O Everything But Girl, também uma das grandes bandas dos anos 80, né? Eurythmics com a trilha sonora do filme 1984, né? O 1984, também ali já com uma pegada já mais eletrônica, mas ainda tem uma coisa ainda, né, do rock. O Eurythmics ficou ali meio lá, meio cá, né? Mas também pegando a parte muito eletrônica. O In Excess com The Swing, desse disco tem o Original Sin, que é um musicão, né? É um disco também que eu não ouvi todo, mas eu já ouvi falar muito bem desse disco. Uma hora dessa vai entrar aí para a lista de audição. Uma bandaça, o Nexus, né? Modern English com Ricochet Days, também um disco muito bonito. Vou dizer para você que tem uma música de destaque, mas é um disco bem bacana ali, né? Na cadência que a banda já seguia, né? Um New Romantic, com a New Wave, né? Música, um disco muito bonito. Lord Coles and the Commotions, eu adoro esse disco para mim é fenomenal. Lord Cole, primeiro disco do Lord Coles and the Commotions, uma pegada ali meio americana, meio interiorana, um disco uma música muito, vamos dizer assim, muito madura. Né, para a época, não tanto seguindo aquela turma do pós-punk, tem umas músicas ali que eram até um pouco mais dançantes e tal, com muito baixo, muito pronunciado. Aqui o Lord Cove com um disco mais, umas partes mais acústicas, é um disco muito bonito, o jeito de cantar dele bem peculiar. É um disco que eu acho muito bonito, recomendo para quem não conhece, Lord Cove com Rattlesnakes. The Pretenders com Learn to Crawl, desse disco. Duas músicas que tocaram muito, Back on the Chain Gang e a Middle of the Road, as duas com videoclipe, a exaustão dos anos 80. É um disco também que tem uma pegada muito legal. Psychedelic Furs com Mirror Movies, um discaço também do Psychedelic Furs. Aqui tem a Heaven, que é uma sonzeira. Psychedelic Furs também com uma pegada muito peculiar, muito própria, né, da banda. O R.E.M. com Reckoning. O R&M não era tudo que foi, né, passou a ser lá da segunda metade da década de 70 para frente, mas aqui já mostrava o que vinha. É um disco muito bacana, tem umas músicas interessantes, como Don't Back, Go to Rockville e Soul Center Rain, I'm Sorry. É um disco muito bacana também, com aquele estilo diferenciado, né, do R&M ali, na época a gente chamava isso de rock alternativo. Ou college rock, né? Não sei muito bem a classificação que hoje em dia dá para colocar o R.E.M., mas é uma música ali bem característica dos anos 80. Simple Minds, uma bandaça, né? Uma das músicas bandas que eu mais gosto dos anos 80, vem com Spacker and the Rain, e daqui saíram alguns clássicos como Waterfront, né? Open on the Catwalk, Book of Brilliant Things, Speed Your Love to Me, Easter at Easter. Easter at Easter.
Um descasso também, Waterfront é um clássico do Simple Minds, ali com uma pegada meio U2 esse disco, brincaram aí que a banda estava querendo ficar igual ao U2, seria o U2, o U3, né? E, né, nessa época é um disco muito bacana, muito o Simple Minds um instrumental muito forte, né, da época, né? E as músicas são muito, pareciam músicas realmente para serem tocadas em show. Para mim, um dos melhores discos dos anos 80. Silk Sonic the Band, outra banda que eu adoro, o disco Hyena, também um disco mais etéreo, mais trabalhado, tem uma sonoridade diferenciada ali. Lembra até uma coisa do Dream Pop, né? Muito famoso, com o Cocteau Twins. Disco muito bonito, tem algumas músicas que se destacam, como a Belladonna, Swimming Horses e a Dazzler, que é a primeira faixa que abre o disco. E é um disco muito legal, um disco bem característico do ano. Six of the Beast estava arrebentando ali. O Sisters of Mercy veio com Body Soul, que era um EP. Ainda não tinham lançado o primeiro disco deles ainda, de 85, Feast and Last in Hours. Né? E aqui ainda com aquela pegada gótico, né? No rock gótico. Mas é um EP interessante, tem duas músicas aí bem, bem legais. E para quem não conhece, para quem não sabe, o Sisters of Mercy tinha lançado alguns singles e EPs, né? E esse daí é um disco, é um EP bem interessante de 1984, aquela pegada bem, para quem gosta de rock gótico do Sisters of Mercy, que foi uma banda bem característica do estilo, tem que ouvir esse disco aí, esse EP. O Spandau Ballet com Parades, né? Aqui o Spandau Ballet saiu com aquele single Only When You Leave. Tocou também a Exaustão, nas rádios. Os Spandau Ballet, grandes bandas aí da New Romantic. Alguns brincam que eram que havia uma disputa entre eles e o Duran Duran, né? Mas acho que Duran Duran sempre, se houve essa disputa, Duran Duran sempre ganhou, né? O Duran Duran. Não sei se é Duran Duran, Duran Duran, depende ali. Mas vamos chamar de Duran Duran, né? O Talk Talk com It's My Life, outra banda aí que tem uma pegada aí mais muito trabalhada, as músicas são muito bem feitas, né? A banda que tinha se desligado um pouco do som mais eletrônico do primeiro disco, e aqui entrava num outro tipo de sonoridade. Um sucesso absurdo, It's My Life, um dos clássicos dos anos 80, acho que quase nos coletâneos dos anos 80, a It's My Life está na coletânea, porque é uma música que tocou demais, um sucesso característico da época, né? E esse disco ele é lindo, até a capa ele é maravilhosa. As capas do Talk Talk são fora de série, né? O Talking Heads com Stop Making Sense, um disco gravado ao vivo, né? Que algum já deve ter visto, né? O David Byrne, aquele terno muito maior do que ele, né? Alguns clássicos da banda estão nesse disco sendo tocados ao vivo. Outro disco também que eu recomendo muito, né? Descasso aí dos Talking Heads, que é uma das bandas icônicas, né? Dos anos finalzinho dos 70, dos 80, com David Byrne e companhia. E para finalizar, a gente vai aqui para o The Alarm, outra banda que tinha uma pegada muito próxima do U2, né? Quando eu conheci, justamente a música que está nesse disco aqui é Six, Eight Guns, é um clássico do The Alarm. O disco é todo bom, podem ouvir aquela pegada bem anos 80 mesmo, né? Também de rock alternativo, lembrando ali bastante algumas coisas que o U2 tinha feito. The Alarm também uma das grandes bandas aí. The Cure com The Top. O The Cure, ele é um disco, é uma banda que variou em vários discos, né? Cada disco parece que tinha uma sonoridade diferente, meio tipo Six on the Benches também. E Simple Minds, né? Essas bandas elas meio que experimentaram algumas coisas diferentes, mesmo dos anos 80, que parecem ser tão homogêneos, mas não. Algumas bandas incursionaram por muitos estilos, fizeram muitas experimentações aí, e o The Cure também entrou nessa onda e veio com The Top. E no The Top a gente tem aí a Shake Dog Shake and the Caterpillar, também saiu em vídeo. É um disco muito bacana, eu gosto do disco todo, o disco é muito bacana mesmo. O The Coats, né, com Dreamtime, o The Coats ficaria muito famoso em 85 com Love, mas em 84 saiu Dreamtime,
E tem uma música aí que é simplesmente fantástica, né? Que é a Spirit Walker. Para quem não ouviu esse disco, um disco que é uma pegada muito forte, um rock muito bem tocado. É um rock aí que não dá para definir muito bem para que lado ele está indo, mas dá para. Tem alguma coisa de pós-punk, tem alguma coisa ali de hard rock, é um disco muito mesclado, né? Um vocal muito característico também do The Coach, né? É um disco muito bom. Recomendo. Ele e o seguinte, o Love. The Smiths, primeiro disco do The Smiths, né? Já tinham saído com alguns singles a banda, e esse daqui é um disco interessante, não é um disco assim, que eu acho todas as músicas sensacionais, mas eu destaco a Hand in Glove e a What Difference Does It Make, né? Sucessos aí do Smiths, né? Johnny Marr, aquela guitarra bem característica dele, né? E o The Smiths aí. Ainda ser uma das maiores bandas dos anos 80, mesmo encerrando a carreira, ficaram conhecidas como as maiores bandas dos anos 80, com certeza. U2, um disco, para mim, um dos melhores, está no meu top 10 aí dos anos 80, quando se fala de bandas dos anos 80, nessa área de pós-punk, new wave, rock alternativo, né, rock dos anos 80. O U2, esse disco, para mim, ele é apesar de ter uma pegada mais densa, né, devido à produção do Brian Eno, mas é um disco muito bonito, umas passagens meio etéreas, tem bastante teclado, né, a produção do Brian Eno fez uma diferença aí. Daí saíram, né, alguns hits da banda, como Pride in the Name of Love, que é uma das músicas mais tocadas, né, dos anos 80, Bad. Tem também a própria The Unforgettable Fire, que é um musicão, Wire. Nossa, é um disco sensacional. Para mim, um dos melhores discos dos anos 80, sem dúvida. E eu, às vezes, fico pensando se não é meu melhor, mas acho que eu empato ele com o War e com o Boy do U2. Acho que é uma trinca ali que eu não consigo definir qual dos três eu prefiro mais. Mas é um disco que eu gosto muito. E por último, o Ultravox, que é uma banda que eu simplesmente adoro, uma banda que eu fui conhecer melhor nos anos 2000, mas é uma banda lá dos anos 80, e esse daqui é um disco que encerra. Eu não sei exatamente se a banda chegou a gravar alguns discos mais para frente, mas aqui eles encerram a carreira dos anos 80, o Laments, depois disso o Midge Ure sai da banda, vai fazer acho que carreira solo. Se eu tiver errado, me corrijam, tá, pessoal? E aqui tem dois musicaços da banda, né? Que é, aliás, três, né? One Small Day, Dance with Tears in My Eyes, tocou exaustão aqui no. Pelo menos aqui na Rádio Fluminense, né? Aqui no Rio de Janeiro, tocava muito essa música. E A Friend I Call Desire. Um disco sensacional, Ultravox ali, outra banda também que tinha umas partes sintetizadas, né? Com bastante teclado, som oitentista, mas uma veia rock ainda muito forte. Então é isso, meus amigos. Aqui está esse apanhado que eu fiz de 51 discos de 1984. Espero que vocês tenham curtido a lista. Como eu falei para vocês, vou me aprofundar mais para frente em algum desses estilos, vou fazer vídeos específicos, né, e vai entrar outros discos que não entraram nessa lista geral aqui. E coloque aí nos comentários se você gostou do vídeo, tá? Por favor, deixa aí seu like. Inscreva-se no canal, aperte o sininho para receber novas notificações, né, de vídeos que vão ser lançados brevemente. E deixe seu comentário. Quais são as bandas que os discos que você gostou de 1984? Quais foram os discos que você tem aí, discos do coração desse ano, que eu considero um ótimo ano para música pop, para o rock em geral. Ok, gente? Muito obrigado. Até a próxima. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, hein, galera? Fui.